Hola pessoal de Paradela da Cortisa. Para todos vocês, un abrazo. Eu fiz este vídeo como objetivo de esclarecer cualquier duda. Que vocês possam ter en relação ao visionamento dos vídeos que eu postei. No YouTube, y que se referen a Paradela. Ah. Para eso basta irem. A página do YouTube, y digitarem na caixa de pesquisa precisamente. As palabras, Paradela da Cortisa. Como vocês, logo verão, aquí do lado direito, aparece uma série de vídeos, como por exemplo, este que estamos agora, a ver, e que. Por este vídeo já ter algum tempo no YouTube, e uma altura no fiz, ou, no preparei qualquer introdução prévia, a este mesmo vídeo, coisa que não acontece. Como os vídeos actuais, que eu mais à frente irei fazer referência a isso. Os vídeos de Paradela, digamos que tem estes visuais, ou seja, digamos que isto. Só as capas de cada um desses mesmos vídeos, vídeos estes que já são, digamos um pouco antigos, aqui no YouTube. E estes agora aqui, são mais recentes. Estes vídeos, contam anedotas, adivinhas, etc., e que não tem nada a ver com Paradela. Como vos disse abocado, os vídeos actuais têm já umas introduções como, por exemplo esta, que vocês, estou aqui, a ver. Olá. Vamos ver aqui no YouTube uns vídeos referentes à aldeia de Paradela da Cortiça. Ou então está aqui. Olá. Vamos ver aqui no YouTube uns vídeos referentes à aldeia de Paradela da Cortiça, que se referem à vida daquela aldeia nos anos 80 e que foram realizados. Mas antes destas duas introduções irá aparecer esta, digamos que esta será a número 1 de todas elas, de todas as introduções que atualmente eu faço para os vídeos de Paradela da Cortiça. Mas voltando à página do YouTube, esse vocês, clicarem aqui, onde diz, mais de ausentado 49, apareceram aqui todos estes vídeos, elaborados por mim. Ah. E se vocês, clicarem por exemplo, mais aqui, por exemplo neste aqui. Vocês, ou de reparar que aqui, no lado direito, vai aparecer. Há um vídeo que não começa com a palavra Paradela, que é este aqui. E conforme este. Aparece este aqui. Ou este, ou este. Todos estes outros vídeos, também foram elaborados por mim, mas já, não tem nada a ver. Com Paradela, pois são vídeos que, contam anedotas, adivinhas, etc. Pronto era este esclarecimento que vos queria fazer, esperando que tenha sido do vosso agrado. Fiquem bem, um abraço e até qualquer dia.